Jaqueline, abre a câmera, mulher. Cadê? Só o baixo. Jaqueline, meu amor! Quem tá assistindo o jogo de futebol, seu neto? É o neto, é o neto. Ai, neto, esse nome te ajuda mesmo a tu, viu, olá, neto? Boa tarde. Olá. E essa Lucélia aqui é o Isaías, né, Isaías? Olá, olá. Oi, querido. Oi, Isaías, tudo bem? Oi. Oi, Thiago. Thiago, que saudade de você. Ué. Entrou direito ainda. Thiago. Agora sim. Vamos para. Oi, Thiago. Oi, Thiago. Opa. Boa tarde, Neto. Boa tarde, Jaque. Agora eu lembrei da Jaque. Oi, Marcela. Marcela, você cortou o cabelo? A Marcela, eu já vi ela hoje de manhã. Sem a camisa, agora tá lembrando, tá? Ah, mas essa camiseta é do projeto do Corpo Sonoro, mas pode ficar, pode ficar. Tá valendo. Quem é Jota? Vamos ver quem é o Jota que entrou. Jota, abre a câmera. É um mistério. Mistério, mistério. Não apareceu para mim o Jota. Não. Aqui embaixo, o Jota. Tem só um Jotinha aqui. Aí tá sem áudio, eu não consigo nem pedir para nada. Olha a folga do Neto. Tá demais, hein, Neto? Que desaforo, menino. Oi, fazendo uma velha. Meu amor, quem Nossa. É a CNL? Fala, CNL. Fala, querida. Não, da minha mãe. Ah, ai, como você tá bonita, CNL. Olá. Todo mundo com as camisetas camiseta dos projetos. Nossa, a Cida mata a gente. Gente, olha, deixa eu falar. Esse projeto não tem uniforme ainda, não está pronto. Eu mandei fazer, vocês vão receber ainda. Então, quem tiver camiseta da corrida, pode pôr. O dos outros projetos, na hora de prestar conta, atrapalha pra caramba, gente. Então, se tiver igual a do João Vitor, João Vitor, mostra a sua camiseta. Quem tiver, deixa eu mostrar, dessa camiseta aqui, ó. Fernanda Ribeiro, você chegou! Oi, João! Ó, João, que bonito, ó. Quem tiver essa camiseta, põe essa. Eu conheço. Oi, Fernanda Ribeiro. Cadê a Janete? Oi, Janete, eu preciso ver você. Chama sua mãe. Oi. Cadê a Janete? Fala aqui no pódio, ela tá de todo. Ô, Márcio, não pode não. Quem é o Jota? Cadê a Janete? É a Jéssica Gatinho, Jota. Tenho certeza. A Jéssica chama Jéssica Midori, gente. Por favor, vamos reforçar Jéssica Midori. É ela, Jota? Jéssica. Jéssica Midori. Eu tô achando que o Jota. Luiz Felipe, querido. Oi, Luiz Felipe. Bem-vindo. É ela mesmo. Jéssica, tem que escrever Jéssica Midori no seu nome. Cadê a Jéssica? Senão eu fico doida com ela perguntando que nome põe. É Jéssica Midori. A Marili tá aqui. Nossa, Mônica, como você está bonita!
Mônica, nossa! Chegou. Fernanda, já comeu um lanchinho? Cuidado com você. Mônica, o que você fez? Você cortou o cabelo? Nossa, faz assim, deixa eu ver. Mete, sacode a cabeça, vai. Calma aí, um minuto. Meu Deus! Nossa, que cabelo lindo! Que isso? Nossa. Lindo! Obrigada. Foi no chute de Embeleze. Foi no Embeleze? Que chique! Oi, José Guilherme! Oi! Tudo bem? Tudo bem? Lindo. Oi, Jaqueline. Oi, Jaqueline. Oi. Oi, Jaqueline. Oi. Oi. Ah, é o Zé Guilherme que eu ia renomear. José Guilherme. Quem mais? Deixa eu ver. Ah, chegaram! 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 Eles estão de manhã, o Nicolas e o Luiz Sérgio também, hoje... Não, hoje não entraram, não. Oiê! Oi, Nicolas, oi, Sérgio. Oi, lindos. Ai, gente, isso não existe, pensa. Quer lavar os cabelos? Sim. Tá bonito, hein? Fala oi, eu quero escutar a voz de todo mundo. Oi, Magno. Oi. Tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo jóia. Magno. O Alfio tá entrando. Oi, Magno. Oi, Magno. Oi, Magno. Fala. Eu não me lembro. Vamos esperar mais um minuto e a gente vai começar. Ih, não para de entrar gente, espera aí que está chegando gente. É, entrou o Alfeu agora. Jéssica, bom, né? Você está sem vídeo. Alfeu, você está sem vídeo. Querida, eu estava em outro lugar, Jéssica. Eu fui entregar lanche hoje de manhã. Isabelle. Oi. Oi, Isabelle. Alfeu, abre o vídeo. Oi, Isabelle. Olá, Jéssica. Ah, Jéssica. Bom te ver. Então, olha, vamos lá. A CNL tá aí, o Marco, a Jaqueline, Marcela, Thiago, Isaías, Neto, Jéssica, Alfeu, Fernanda Ribeiro... É, Isabelle, Isaías eu já falei, Neto eu já falei, quem mais que eu não falei ainda, vamos ver, Nicolas e Luiz Sérgio, Magno, quem mais? Estão falando que eu estou anotando todo mundo aqui, acho que é isso, né? Mônica. Eu, presente. Quem eu não falei o nome, fala oi aí, que eu tô, não posso esquecer ninguém, hein? João Vitor, você falou, mano? João Vitor, não falei. É João Vitor, ô bonitão! Oi, Alfeu, bem? Né, João Vitor? Não é qualquer um, né, João Vitor? É ô bonitão! Eu anotei todo mundo já. Luiz Felipe. Obrigado, Raio. Obrigado. Olá, tudo bem? Lindeza. Eu José Guilherme anotou, Márcia? José Guilherme não. José Guilherme. Tem 18, Mar.
Isabelle. Isabelle, eu pus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. É isso, né? Sim. Agora fecha. Bora lá? Então vamos lá, pessoal. Fechando o áudio e os no... a equipe do Algacó se coloca em destaque, por favor. Tá. Vocês conseguem se colocar sozinho, que aí é mais fácil. Eu consigo, Fausto. Pronto. Aí. Coloquei, gente, tá? Peraí, eu coloquei destaque. Alguém errado aqui, peraí. Ai, não, eu apertei o Marcos para sair. Eita! Sou o Marcos. Ai, peraí. Márcia. Eu fui renomeado, mandei o menino embora. Peraí, deixa ele voltar. Mônica arrasando com o novo look dela. Tá linda demais. A Marili entrou? Não, a Marili não tá nesse projeto. Quem colocou a Marili no chat? Agora Marcos, que ele... O Marcos quer saber se ela tá aqui. Ela não tá. Ah, tá bom. Tava de manhã. É, vamos esperar ele entrar. Ah, o Júlio César chegou. Júlio César chegou? Chegou. Ah! Olá, Júlio César! Abre o vídeo! Cadê esse maravilhoso? Diego, olha o Diego tá entrando também. Oi, Júlio. Oi, Júlio César. Tudo bom? Cadê o Júlio? Ah, Júlio. Ei, figura, bora lá, se prepara, pessoal. Diego, vamos também. Lá. Ai, gente, eu tô com sua mão agora. Cadê Diego? O Marcos? Diego. Acabada. Acabou comigo. Ah, oi, Júlio. Oi, César. Júlio. Cadê o Diego? Oi. Aqui o Diego. Oi, Diego. Nossa, é. Mas boa aqui nessa oficina, olha aqui. Cadê o Diego? Ah, não segunda vejo. Página aí, anda para a página tá, do lá. Achei. Oi, Diego, tudo bem? Bora lá, gente, enquanto o Marcos vai entrando, a gente vai se apresentando de novo. Boa tarde, a equipe de teatro está aqui, de teatro em cena, o projeto novo do Algacós. Meu nome é Márcia, sou pedagoga e a equipe vai se apresentar para vocês. Eu vou pedir para todo mundo fechar o áudio, deixar só a equipe falar para vocês escutarem bem a nossa voz. Essa é a live, sim. Júlio César, nós vamos fechar um pouquinho o áudio para você escutar a nossa voz, tá bom? Bora lá. Oi, pessoal. Oi, gente. Eu sou a Cris. Boa tarde. Oi. Vai, Cris, vai lá, vai lá. Pode falar. Acho que todo mundo tem que falar junto. Eu acho que a gente tem que falar todo mundo junto para a gente começar a falar. Vai, abre a boca. Pronto, não. Márcia falando, passando a voz para a Cris. Oi, gente, eu sou a Cris. Você já me conhece, tudo bem? Bem-vindos. Fala, Fausto. Desculpa, Cris. Oi, gente, boa tarde. Espero que vocês estejam bem. Eu sou o Fausto, eu sou instrutor de teatro aqui junto com uma galera que vocês já conhecem melhor. E hoje, eu e uma amiga minha, que vai se apresentar logo depois de mim, a Larissa, a gente vai conduzir a nossa oficina, beleza? Então, se liguem aí. Lari, vai lá. Boa tarde, pessoas lindas. Sou Larissa, também instrutora de teatro desse projeto maravilhoso. É bom estar com vocês. Vai lá, Débora. Oi, gente, eu sou a Débora, estou como instrutora de arte aqui com vocês. Uma honra de trabalhar com essa equipe maravilhosa, com vocês que são participantes maravilhosos. Só alegria na quinta-feira. Vai lá, Tomás. Oi, gente, boa tarde. Eu sou o Tomás, sou psicólogo da equipe. Também é um prazer estar com todos vocês aqui hoje, com essa equipe maravilhosa, com esses participantes maravilhosos que vocês são. E vamos se preparar que tem bastante coisa bacana hoje. Gustavo entrou, viu, mano? Não sei se você viu. Bom, todo mundo foi, todo mundo da equipe se apresentou. Podemos começar, gente?
Sim. Bora? Tem sim. Então, bora. Eu tô resolvendo a bucha. Espera só um pouquinho, eu tô resolvendo a bucha do Marcos, que ele não tá conseguindo entrar. Eu tô tentando mandar um convite para ele de novo. Ai, não acredito. Mas pode ir tocando aí, vai lá, toca a bucha. Ah, a Laura chegou. Oh, oi, Gustavo, Laura. Laura entrar, tá? Laura, chegar, oi. Né? Vamos deixar em destaque agora só os dois, então. Agora é exclusividade, agora é exclusividade. É, tops. Tops. Foi, Márcia? Rolou? Peraí, falta tirar o Tomás. Aí, pronto, pode ir. O Marcos entrou. Ai, que bom, gente. Aê, Márcio. Marcos. Entrou, Marcos, deixa eu ver. Peraí, deixa eu ver. A Laura entrou também, olha lá. Oi, Laura. Oi, Gustavo Freire. Boa tarde. Oi, Gustavo. Pode tocar, Fausto. Bem, vamos lá então, gente. Agora que todo mundo está aí, todo mundo está me vendo. Se estiver me vendo, faz um positivo aí. Tá rolando? Aí, aí sim. Seguinte, o meu colega Tomás falou uma coisa que eu vou pegar o gancho dele, que vocês são muito participativos, sempre estão super ativos dentro das oficinas, e eu vou começar fazendo um jogo de adivinhação. É bem fácil, bem simples, mas eu vou precisar que vocês participem comigo. Se eu ficar aqui sozinho, eu vou chamar os meus colegas, mas eu não quero que os meus colegas falem, eu quero que vocês participem. É o seguinte, a gente vai fazer um jogo muito simples, muito fácil. Eu vou mostrar alguma parte do meu corpo, por exemplo, vou fazer aqui, a Lari vai me responder. Sobrancelha. Sobrancelha. Outra. Pálpebra, olho. Olho, olho. Aê, olho. Muito então, específica. Eu vou mostrar diferentes partes do meu corpo e vocês vão ter que falar que parte é essa. Beleza? Todo mundo junto, Fausto? Abre o microfone e vai. Abre o microfone e vai, tá bom? Então eu vou começar agora, ó. Primeira parte. Orelha. Ih, tá baixo, hein? Não ouvi nada. Orelha. Isso! A orelha. Orelha. Um pouquinho embaixo. Vai, Fausto, pronto. Vou falar só mais que eu consegui. Vai, eu consegui adivinhar. Relaxa, Júlio, pro próximo, hein? Boa. Prepara o próximo, vai. Próxima. Nariz. Aí, boa. Vocês estão muito rápidos, hein? Boa. Terceira. Terceira. Boca. Arrasou. Vamos, Luiz Felipe, abre esse microfone aí, rapaz. Vamos participar. PP também. Cotovelo. O quê? Cotovelo. Ombro. Ombro. Vai, cotovelo. Falaram. Cotovelo. Zé Guilherme, Magno, bora lá, desse microfone. Vamos ajudar o pessoal a descobrir. Vou fazer mais rápido agora, hein? Cotovelo. Mão. É a mão. Palma. Braço. Braço. Bochecha. Sobrancelha. E você? Joelho. Diego falou. É isso aí. Vocês estão muito bons, hein? Muito rápidos. Muito rápidos. Só que é o seguinte: o que eu vou fazer agora? Agora, ao invés de vocês me falarem o que, que eu estou apontando, vocês vão tentar trazer essa parte que eu estou apontando para perto da câmera. Tá bom. Tá?
Vamos lá. Estão prontos? Cadê o Neto, que eu não estou vendo? O Diego até levantou, hein? Perto da câmera, perto da câmera. É. Orelha. Oi, João Vitor. Bomba, lá. Bota o ombro na câmera. Descobriu qual é, bota na câmera. Nariz. Deixa eu ver o nariz de todo mundo. Deixa eu ver. Cadê o nariz do Júlio? Olha o do Diego. Olha o do Diego ali, ó. Olha o do Diego. Cadê? Da Jéssica. Olha o José Guilherme. Não, a boca não. Deixa nariz. Também. Vai lá, mostra o narizinho. É o nariz. É o nariz. Mostra o nariz. Isso. Muito legal. Muito bom. Encaixa na câmera. Vai, Lulu. Encaixa aí que mostra o nariz. Anda, não é a boca não, é o nariz. Laurinha, cadê seu nariz, Laurinha? Nariz. Cadê a Laurinha? Agora mostra o nariz pra mim. É, agora bola. Nariz. Dudu. E agora? Isso. Opa. Ah, tô vendo que muita gente tá entrando na brincadeira, certo? Agora, a gente vai fazer a última parte, que ao invés da gente se aproximar, a gente vai tentar mexer a parte do corpo. Então, por exemplo, Lari, me ajuda aí. Eu ajudo, mas quero ver todo mundo fazendo junto. Deixa eu ver esses outros. Cadê? Mexe o ombro. Isso, Isa. Ixi, aí é difícil, hein? Meu nariz. Quem consegue mexer o nariz com o coelho? Explora essa boca aí, ó. O que ela consegue fazer? Hein? Isso, Nicolas. Isso, Luiz Felipe. Isso! Oi, de beijo. Muito bem, ó. Muito e o pé? Bom, hein? Deixa eu ver pé. Quero ver pé. Não. Pé? Pé? Pé. Atrás, cadê o pé de todo mundo? Cadê, Marcelo, seu pé? Quero ver. Não consegui. Olha o pé do Thiago. Não consegui. Gustavo. Muito bom. Só os pés teatrais, hein? A Jaque. Cadê, Momô? Seu pé? Deixa eu ver. Tem cada pezão ali, esse é o pé, Magno. Mostra aí. Marcela, cadê o pé? Ó, o pé do Luiz Felipe tá escondido, hein? Aí. Tá frio, né? Muito bom. Vai, Isaías, cadê o pé? Gente, ó, agora, última etapa desse jogo. Agora, a gente vai fazer isso com música. Então, eu vou soltar uma música aqui e eu vou ir apontando. É assim, Larissa. E a gente vai tentar mexer conforme a música. Certo, Júlio César? Tá bom. Então tá. Vou soltar a música, hein? Preparem-se. Estão ouvindo? Não, estou ouvindo. Tá cortando. Eu acho que todo mundo vai ter que desligar o microfone
aqui para rolar. Ah, legal. Então vamos desligar o microfone, todo mundo, para a gente escutar melhor a música? Depois a gente abre de novo. Vamos lá, todo mundo desligando o microfone. Isso. Arrasar. Mexer essa parte, fala. Do corpo, hein? Bora lá. Tá ouvindo? Não dá para ouvir, Fausto. Tá meio distante. Tá dando para ouvir, gente? Não. Muito baixo. Posso tentar pôr um aqui, ó. Eu tenho uma. Ah, vou tentar pôr um, tá? Vou pôr flash. Oi, gente. Agora tá falando. Meu querido. Segue aí que eu vou mudando a música. Fico desse jeito, pensando nos beijos, nos carinhos dela. Que ela mora no meu peito. E eu moro vizinho a ela. E eu fico desse jeito, pensando nos beijos, nos carinhos dela. Gente, assim não se dá bem na vida, não, hein? Acho que meu coração te escolheu, moro? Quando ele escolhe, eu vou onde ele quer. Vamos cair! Isso!
mundo, ó, aproxima na tela. Aqui, ó. Como é que a boca dança? Dança de boca. Isso, linda! Gente, a Larissa tem essa imagem só pra mim? Ela partiu, partiu e nunca mais voltou. Muito bem, arrasaram. Palmas pra vocês. Gostei de ver a participação. Bom, gente. Ah, Larissa, você tá sem imagem. Oh, meu Deus. Tá travada, quando colocou tá travando, o som. É. É que a internet tá ruim, é. A sua, Lari. Tá travando. Não voltou. Agora tá aí, agora tá aí. Ah. Deu certo, eles fizeram direitinho. Que maravilhosos. Arrasaram. O Fausto tá aí? O Fausto tá aqui. Gente, é o seguinte, lembram que na oficina passada a gente usou alguns objetos? Agora eu quero que vocês peguem algum objeto aí que vocês têm perto de vocês. Pode ser o que usaram na semana passada ou pode ser objetos novos. Mãe, não, vai lá para o senhorito pegar. Vai, vocês que peguem, escolhe aí. É. Ou pode ser um novo, Fausto, pode ser um novo. Pode ser um novo. Pode ser um novo? Vou pegar uma. Põe na tela aí o objeto que vocês escolheram. Eu perdi minha pedra, achei minha pedra. Deixa eu ver. Cadê? Isso. Gustavo, controle. Cadê Laurinha? Deixa eu ver, Laurinha. Cadê? Ai, olha! Tem um bonequinho do Toy Story aí. Ah. Tem um Dumbo. Olha lá, Dumbo. Mostra, põe perto. Eu tenho uma pedra, controle remoto, microfone. Tem um microfone. Pikachu! Fernanda, o que você pegou de objeto? É uma O que é isso aqui? O Alfeu tá com uma esponja. Moleque, gente! O que é isso, Luiz? É um instrumento musical, eu acho. Olha lá. É uma maraca. Pedra. Olha a linda, que bonitinho. A Cidane pegou uma bolinha. O Alfio pegou um livro. E o Gustavo? A Mônica está com o microfone. Isso. Cadê o Neto? Controle remoto. O Neto fugiu. Neto tá. O Neto voltou aqui. Foi buscar. Júlio César, o que você pegou? Tem uma esponja. Ai, o Dumbo, gente. José Guilherme é uma caixinha de óculos. O que a Marcela pegou? Júlio César pegou o carrinho. Carrinho. E o João Vitor, um fone de ouvido. Ah, agora eu vi. Ai, Gustavo, Isa, tá com uma caixinha de guarda-lanche, não é, Marcela? Muito bom. João que Vitor lindo. Ribeiro, controle de fone de ouvido. Quem que você tem um parecido com isso. Linda, o que você pegou? Eu não vi a linda. Pegou um bichinho, bem legal. O Marcos pegou uma raquete para matar mosquito. Marcos, essa raquete, raquete dá choque, não dá? Controle, muito bom. Se tiver desligada, desligado, não, hein? Só não ligar. Magno, o que você pegou, também. Magno? Controle remoto, ótimo. A Celiane está com uma bolinha parecida com a da... Pedra. Mostra, olha a Fernanda, pedra. Mônica, não é? Fernanda Ribeiro de leque. Deixa eu ver o Neto. Olha a Jaqueline de boné, gente. Que linda. Olha o elefante do Diego. O Diego está com um safari. Ai, que legal, gente. Tem de tudo. Agora, como que eu quero saber o que o Fausto quer desse objeto. Agora, silenciem os microfones e escutem o Fausto. Pessoal, todo um lenço. Muito bom, Nicolas. Pessoal, tira o áudio, que agora o Fausto e a Larissa vão falar. Todo mundo já mostrou o objeto.
Linda, fecha o áudio. Bora lá. Continuando aqui, pessoal. Todo mundo está com seus objetos na mão ou seu objeto na mão, certo? Eu também estou com os meus. Tenho dois objetos aqui e objetos que vocês já conhecem. Aí eu vou mostrar para vocês o que, que eu faço normalmente com esses dois objetos. Vou mostrar agora. Ó. Primeiro é esse aqui. Segundo é esse aqui. Dois objetos, duas coisas que eu faço com eles. Duas coisas diferentes. Agora eu queria que vocês mostrassem pra gente o que, que vocês fazem com esses objetos. Como que vocês usam esses objetos. Aí eu vou chamando e a pessoa que eu chamar vai mostrando o que faz com esse objeto. Beleza? Vou começar. Luiz Felipe. Ô, Fausto. Fausto, será que a gente não pode, a gente falando o nome porque é mais rápido? Senão eu morro de procurando aqui. Fica que nem jogo caçando aqui. Pode ser, pode não, ser. Não, peraí, vamos lá. Deixa eu achar o Luiz Felipe primeiro. Já tá na tela, Márcia. Já pronto. Coloquei na tela. Ótimo. Fala, o que você faz? Você faz com isso? Vamos tocar. Tocar, Márcia. Ótimo. Legal, Luiz Felipe. Tá tocando aí o seu objeto. Muito bom. Todo mundo viu o que o Luiz Felipe fez, né, gente? Vamos ficar atentos. Ó, quem tá aí? A Fernanda Ribeiro. Mostra, Fê, seu objeto pra gente. É para mostrar e fazer o gesto do que faz com o objeto, é isso? Isso. O que você faz com esse objeto aí, Fernanda? Mostra para a gente como que você usa ele. Ó. Ah, chiquetésima! Passou! Agora é a Isabelle. Vai, Isabelle. Oi. Mostra o seu objeto. Qual que é o seu objeto, Isabelle? Um fone. Maravilhoso. Como que você usa esse macaco aí? O que você faz com ele? Você abraça ele bem apertado? O que você faz com esse macaquinho? Ele me gostava de mim. Ah, que linda! Agora a Jaqueline! Isso aqui tem que fazer aqui, eu tenho que botar no para entender como era. Homem. Qual o teu objeto, Jaque? Eu trouxe me poder ter certo. Já tá usando. Objeto. Muito bom, Jaqueline. Mônica! Parece do Chaves esse boné, tá? É, do exército. Microfone. Ele deve fazer entrevista e cantar e fazer uma poesia para vocês. Como eu amo vocês. Muito bom. Ai, meu amor! Dona. Vai, João! João Vitor Bonitão, mostra aí o seu. Eu vou cantar. Ah! O microfone, eu vou cantar. Muito bom. Maravilha. Agora é o José Guilherme. José Guilherme, mostra seu objeto. Oi, amor. Isso! Mostra para que serve. Muito bem. Mostra para todo mundo para que serve. Aguardar, olha lá. Um beijo. Ah, para a caixinha para guardar óculos, gente. Muito bom. Agora é o Magnum. Tchau.
Oi! Arrasou! Vários músicos aqui, hein? Agora é a vez do Júlio César. Vai, Júlio César! Eu trouxe controle azul. Maravilhoso. E como você usa ele, Ju? Eu uso para jogar. Muito bem. Diego, sua vez. Ô, mãe, que lindo. Caiu. O treinador caiu. Você que mata o controle azul. Muito bom, olha lá. É o Dumbo. Ele usa para voar, gente. Ele vai sair voando. Lindinha! Oi, gente. Lindinha. Eu tinha um compromisso, aí eu não ia assistir a aula. Qual é o seu objeto, linda? É um ursinho de pelúcia. Por que, que você usa ele, linda? Pra dar carinho com o pé. Ótimo! Bom. Neto! Neto, mostra seu objeto, Neto! Tá na forga hoje. Qual é o seu objeto? O que é, Neto? O que é isso? Três pedras, gente. E por que você usa as três pedras, Neto? Eu? Para que você usa a pedra? Para fazer peso no papel? Eu acho que é pedra de planta. Sabe aquelas pedras que ficam dentro da planta? Alfeu, você, mostra aí, Alfeu. Esponja. Lava a luz. Lava a louça. Muito bom. Gustavo Freire. Ó. Oh. Mais um controle para jogar. Muito bom. Que jogo, que jogo que você gosta, Gustavo? De corrida. Laura, você, meu amor, fala aí. Não. O que é, Laura? É forminha de gelo? Deixa eu ver o movimento dessa forma de gelo aí, Laura. Aí eu posso voltar em lugar? Muito bom. Boa, Laura. É o Nicolas. Boa, agora é isso, vai. Ó, o Nicolas e o Luiz Sérgio. O Nicolas pegou uma coisa, o Luiz Sérgio outra. Abre aí, Nicolas, para falar. Isto aqui é um lençol. Ah, os dois estão de lenço, gente. Chique, hein? Os dois pegaram lenço, que legal. Nossa, não tem lenço no inverno. Maravilhoso. Não tô, na verdade. Achicou, muito bom. Tiago! Pronto. Mostra seu objeto. O que o Thiago pegou? Você, minha mãe, acabou do olho. Ele pegou uma piranha da mãe dele e um controle, gente. Ah, muito bom. A hora que o Fausto mostrou dois, eles foram pegar dois. Ô, Marcela, mostra o seu. É muito legal isso. Fala o quê? Ah, eu sei o que é do Marcelo. Eu tenho igualzinho. Ah, é? Porta-joias? É de guarda-lanche. O dela é porta-joia. O dela é porta-joia. Ah, você põe joias. Muito legal. Que linda. Marcos, mostra o seu. Mata mosquito. Isso aí é muito útil, hein? Eu tenho uma também. Espera aí que o Marcos está lá em destaque. O Marcos não está? Está sim. Está sim, Débora.
Tá tudo com Mas o dele tem uma carinha desenhada, olha lá. É que tem, olha o negócio dele. CNL, você tá com objeto igual da Marcela? É uma bolinha, não é? Ah, eu achei que era o porta-joia também. CNL, mas é a mesma cor e tudo. Ah, igualzinho. É, mas é uma bolinha, não é, CNL? Ah, é uma bolinha. Muito bom. Tamires. Tamires, que objeto você escolheu? Eita! Nossa, que delícia! Patagônia. Ai, que lindo, olha. É para dormir junto, não é? Olha quem tá aí, meus queridos. Aê! Murilo e a Kaline, meus amores. Vocês chegaram? Chegaram ontem? Tão feliz de estar na casa da mãe? Eita! Saudade, né? Que delícia. Abre o áudio, conta pra gente os objetos de vocês. Meu objeto é... Óculos. Óculos. Põe ele para eu ver. Deixa eu ver. Ah, que lindo! Para! Lindo! E a Kaline, qual o seu objeto? O que tem aí dentro? Mostra mais perto pra gente. M&M! Só para dar vontade, hein? Que gostoso! Bem-vindos em São Paulo, meus queridos. Bem-vindos. A gente vai sentir falta do fundo de vocês agora, daquele lugar lindo. É. Vai, Jéssica, sua vez. Abre o áudio e fala. É uma carteirinha que colocou fone de ouvido. Ah, ela põe os fones de ouvido. Fone, legal. Olha, o João Vitor Ribeiro, o Isaías e a Lívia, eu não consigo ver porque vocês estão sem vídeo. Vocês têm que abrir o vídeo para eu poder mostrar vocês. Mas... Falta o Isaías. Olha, Isaías. Isaías. Ô, ah, olha o que ele escolheu. Ah, Woody. Eu também tenho um! Márcia! Oi, eu aqui. Fala, Eliana. Eliana é mãe do Vitor, do João, que está me chamando, né? Ah, não, é porque a gente tinha desativado, mas aí ativou agora de novo. Deixa eu achar você, que agora eu perdi. Gente, João Vitor Ribeiro, vê quem acha para pôr em destaque aí. Não consigo. Ah, ele aí, meu maravilhoso! Conta aí, João, o que você escolheu? Fala um fone. Vamos, João, fala com a mais. Fone. E para que você usa o fone? Para música. Meu pai tá... Falamos todo mundo? Cris, foi, faltou, né? A Lívia. A Lívia está fechada. Lívia, você tem que abrir o vídeo para eu poder ver você. Vamos ver se ela entra agora. Já. Tem um botãozinho embaixo que a gente põe pedir, nos três pontinhos, tem assim, pedir para iniciar vídeo. Eu estou mandando, mas ela não está conseguindo. Bora lá, o resto acho que todo mundo mostrou. Pronto. Mostrou. Isso. Agora, a gente vai fazer o seguinte, todo mundo mostrou o objeto. A Lívia abriu. Peraí. Cadê a Lívia? Abriu, olha lá. Cadê a Lívia? A Lívia, ela vai mostrar um sanduíche. Tô vendo, Lívia. A Lívia é minha comilona querida. Ai, minha linda! Mostra o objeto que você escolheu. Aparece aí, Lívia. Aê! Aê! Ela é linda! A menina do sorriso mais lindo. Cadê o objeto? Espera aí que a gente vai pegar. Que eu tava penteando o cabelo dela, ela tava ouvindo vocês. Tá, mas pode ser escova. Escolhe um objeto que está perto. Pode ser escova mesmo. Prendedor. Escolhe um objeto.
Ah, peraí que eu vou pegar a escova dela. Peraí. Isso. Tá. Enquanto a Lívia vai pegar... Isso. Ó, enquanto a Lívia vai pegar, gente, todo mundo bota o objeto que escolheu na frente, assim, da câmera. Todo mundo vê. A Lívia voltou. Tô vendo. Lívia. Cadê? Aê! Muito bem. Muito agora sim. Bem. Já fica com o objeto aí na frente, Lívia. Ó, todo mundo mostrou o objeto. Pessoal, para escutar a Larissa, tem que fechar o som, senão a gente não escuta a Larissa. Isso. Arrasaram. Todo mundo fez um movimento com objeto, vocês viram? Por exemplo, fizeram o da esponja, né? Assim, com a bolinha CNL. E aí a gente vai repetir com o nosso objeto o movimento que a gente faz com ele. Então, por exemplo, eu tô com um colar. O que, que eu faço com o colar? Eu visto o colar e eu tiro o colar. Por exemplo, a Márcia tá ali, ó, com a pedrinha dela. Ela pode esfregar a pedra. Ela pode colocar a pedra em alguma parte do corpo. A Cris está com uma garrafa. Como é que você usa essa garrafa, Cris? Arrasou. Fausto, uma caneta. Como é que você usa, Fausto, essa caneta? Deixa eu ver. Aê! Deixa eu ver quem mais. O Tomás. Tomás, o que, que você tem aí? Deixa eu ver. Bota na frente. Como é que você usa esse objeto? Isso! Marcela, deixa eu ver como é que você usa esse objeto. Abre ele para mim. Ó, tá chacoalhando para mostrar que tem coisa dentro. Muito bem. Quem mais? Deixa eu ver aqui. O Alfeu com a esponja. Isso, Alfeu. Lava essa louça. Então, a gente vai fazer esse movimento repetindo, tá? Mônica, ó. Momô, como é que você usa esse microfone, Momô? Nicolas, Luiz, como é que usa aquele lenço? Coloca o lenço e tira o lenço. Experimenta esse movimento. Alfeu, não para não. Continua lá. Diego agarrando o bichinho, muito bem, cada um com seu objeto. Júlio, como é que você faz com o controle, assim como o Gustavo? Bota aqui para mim, Mal, Júlio e Gustavo de destaque, que eles estão com o mesmo objeto. Eu quanto para jogar, joguei. Deixa eu ver você e o Gustavo. Cadê o movimento? Deixa eu ver se é igual. Olha lá, Júlio e Gustavo também, ó. Também é jogador igual você, tá vendo? Isso! Muito bem! Má, pode colocar mais uns três aí pra gente testar. Pode ser aleatório, não tem problema não. Porque eu não tô conseguindo ver eles todos. É... Continuando esse movimento, ó. Colar, botei. Dois que estão com bichinho. Tem vários com bichinho. Bichinho, como é que é com bichinho? Deixa eu pegar um aqui também. Peraí. A Tamires está com bichinho. Quem mais está com bichinho? Olha lá, Isabelle. Eu abraço. Eu posso brincar. Repete esse movimento, ó. Repete. Isso! Isso, Diego. Aperta bem, Isa. Cadê a Tamires também, que está com bichinho? É. Isso, muito bem. Agora, gente, ó, presta atenção. Ju, eu tô te ouvindo, Ju. Júlio César tem que fechar o áudio para poder escutar. Quando for para falar, a gente pede para abrir. Fecha o áudio, Júlio. Fal, quer falar alguma coisa? Travou. Podemos seguir para o próximo. Tá, vamos fazer só uma modulação, acho que dá tempo, ó, a gente vai fazer. Eu acho que a interferência de áudio é o Fausto. Fausto, fecha um pouquinho o seu áudio, é você, Fausto. A gente vai fazer, gente, ó, presta atenção, vai mudar uma coisa, tá? É o mesmo movimento, então quem tá com controle vai fazer, quem tá com a esponja ou Alfeu, bichinho de pelúcia vai continuar apertando. Microfone, só que agora a gente vai fazer em velocidade lenta, muito lenta. Então, se eu vou lavar bem devagar, se eu vou pôr o lenço, Nicolas e Luiz Sérgio,
bem devagar. Tamires, vai apertar esse bichinho bem devagar. A Linda também. Bem devagar, bem devagar. Isso, perfeito. Deixa eu ver quem mais. Quem mais que tá aqui? Luiz Felipe, ó. Como é que essa maraca toca bem devagar? Bem devagar. Muito bom, Marcela. Isso. Ó o Faustão escrevendo bem devagar também. Bem devagar. Muito bom. Continua, não para. Toca bem devagar. Isso, João. Oi, Daniel. Marcos, como é que eu mato esse mosquito bem devagar, Marcos? Agora a gente vai no 3. Eu vou contar até 3. No 3 a gente vai aumentar essa velocidade bem rapidão. Então se prepara, continua, devagar. 1, 2, vai aumentar. 3, bem rápido, bem rápido. Aperta bem rápido, mata esse mosquito. Olha esse controle. Isso, Alfeu. Abre essa mão, Alfeu. Muito bom. Bem rápido, bem rápido. Vamos, Tamires, ó. Murilo e Kaline, muito bom. Mais rápido, mexe esse objeto mesmo. Mexe esse objeto. Brinca com ele. Olha essa velocidade. Isso, muito, muito bom. Isso, José Guilherme, guarda esse óculos rápido. Guarda esse óculos. Muito bom. Isso, Isaías. Olha esse Udi aí, dançando. Arrasaram. Parou. Respira. Eita. Muito bom. É isso. Agora, pode passar para o próximo FAO. Seguinte, gente, lá, rapidão, antes de passar para o próximo. Vocês perceberam que todo mundo trouxe objetos diferentes e que a gente faz movimentos diferentes com todos esses objetos, certo? Então, agora, a gente vai usar esses objetos que a gente tem para fazer uma outra coisa que a gente nunca fez com eles. Como assim? A gente vai mostrar. Pega lá, olha aqui. Isso. Então, por exemplo, deixa eu pegar aqui que já está aqui. CNL, CNL. Mostra a bolinha para mim. Mostra a bolinha. A bolinha, cadê seu objeto? Ele para mim. Arrasou. Qual? Vou precisar aqui ser mute, tá? A interferência tá bem. Valeu. Isso, CNL. Mostra o seu movimento com a bolinha, CNL. Deixa eu ver. O que você estava fazendo com ela? Assim. Todo mundo vai fazer com seu objeto o que a CNL está fazendo com dela. Deixa eu ver. Isso, Márcia. Continua, CNL, que você é um exemplo. Ó, ela está outro movimento, ó. Ela tá batendo. No seu objeto, viu, Tamires? É no seu objeto. No seu objeto. Deixa eu ver. Isso, Marcela. Muito bom. Muito bom. Vamos trocar agora. Deixa eu ver quem eu quero ver aqui, que não foi ainda. Deixa eu ver. O Thiago. O Thiago não foi ainda, né? Cadê o Thiago? Com o controle remoto dele. Thiago, faz o seu movimento pra gente do controle remoto. Como é que você usa esse controle? O que você estava fazendo lá? Deixa eu ver. Eita! Eita, tem uma coisa nova aí. Ah, ó, ele estava botando um controle em uma superfície. Vamos fazer isso com o nosso objeto? Vê se tem algum lugar aí que você pode fazer isso que ele está fazendo com o controle dele. Com o seu objeto, tá? Isso, passa aí, igual ele está fazendo. Vamos transformar nosso objeto em outra coisa. Isso! Arrasou! Muito bom! Próximo, vamos lá, vou tentar. Momô, deixa eu ver, Momô, você com seu microfone maravilhoso. Bem Beyoncé. Oi, mostra para mim o que você faz com esse microfone. Ó, na pose, hein?
Cadê? Todo mundo com o seu objeto, ó. Momo, eu quero te dar outro desafio. Tem som, esse movimento que você faz? Deixa eu ver se tem, se sai um som aí. Sai um... Não? Não. Não? É mudo? Pode colocar? Eu quero. Vamos colocar? Ai, como é grande, meu amor, por vocês. Uau! Todo mundo, ó. Mas... Ai, como é grande, meu amor, por vocês. Muito bom. Muito bom. Arrasou, Momô. Arrasou, arrasou. Deixa eu ver quem mais que pode chamar aqui. Deixa eu ver, deixa eu ver. Eu. A minha já foi. Quem? Quem falou eu? Quem falou eu? Eu não vi. Eu quem? A Belly. Vai, Belly. O que você faz com esse ursinho aí pra gente repetir? Que, ó, os dois que adoram aparecer aqui, ó. Belly, faz com o seu ursinho que o Júlio César vai fazer com o controle dele. Deixa eu ver. Ó. Tá beijando, hein? Deixa eu ver, Júlio. Isso. Isso, Júlio. Maravilhoso. Vou chamar a Linda agora. Chama, Má. Cadê Linda? Vamos achar a Linda aqui. Obrigada, Belly. Foi ótimo. Linda. Cadê? Vai, Linda. Oi, Linda. Oi, gente. Deixa eu ver, Linda. Gente, tudo bem? Oi, gente, tudo bem? Oi! Cadê os objetos sem ursinho? Deixa eu ver esses objetos sem ursinho. Deixa eu ver. Ai, todo mundo, põe perto da tela e faz como ela. Da... Igual oi, ursinho. Gente. Oi, gente. Oi, gente. Não, eu quero cair toda. Olha o Alfeu. Olha o bichinho do Alfeu, que legal. Tá muito bom, Alfeu, muito legal. Tá ótimo! Ó o Thiago aqui no controle, ó. Nicolas, Luiz Sérgio, cadê o ursinho de vocês? Que é o objeto? Deixa eu ver. Bota na frente da câmera assim, igual a Linda fez, ó. Oi! Oi! Omar! Oi. Chama o Daniel, que ele entrou depois. O Daniel tá dormindo, eu vi ele aí. Nada, acorda aí, Daniel. Daniel, eu encontrei com ele ontem, falei para ele que vai puxar. Daniel, fala aí, ó. Fala boa tarde, né? Boa tarde. Escolhe um objeto e mostra pra gente seu objeto. Eu. Que objeto você vai escolher? Pegou, Daniel. Tá com o cachorro dele lá, de verdade. Cachorro não vale. Ah, ah, ai, que lindo! Olá. Põe ele na tela. Deixa eu ver. Ah, é um de verdade e um de mentira. Olha lá. E como você usa esse cachorro aí, Daniel? É? Como você usa esse cachorro? Você abraça ele? Sim. É porque aqui, a minha verdadeira fica latindo pra ele. Oi, e ele late de volta? Não, porque... Maravilhoso. Ah, gente, muito bom mesmo ver vocês explorando. Vocês viram que, ó, não importa o objeto que a gente tenha na mão, a gente consegue transformar ele em várias coisas. Vocês viram, né? Uma esponja virou bichinho de pelúcia, um controle virou uma garrafa d'água. Várias coisas a gente fez aqui. Conseguiu transformar esse objeto numa outra coisa. E para mostrar para vocês como que isso pode ser maior, que a gente pode criar várias coisas com objetos, eu vou contar uma história. E aí, Má, se você puder, coloca o Fausto e a Débora aqui. Comigo, por favor, Má. Já. Aê!
eu vou contar uma história e a Débora e o Fausto vão interpretar essa história com o objeto deles. Então, presta atenção. Presta atenção que vai ser o objeto que vai ser o personagem da história, tá bom? Aí a gente vai ver como objeto pode ser várias coisas, ó. Uma plantinha muito alegre e confiante. Muito alegre e confiante. Estava sem poder sair de casa. Por muito tempo, tudo que a plantinha via eram as paredes e as janelas fechadas. E ela só queria ver o sol mais uma vez. Olha o sol, ó. Arrasaram. Aí ela começou a murchar, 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 até secar. Até que alguém apareceu. Uma outra pessoa apareceu. Se aproximou dela, regou a plantinha. Conversou com a plantinha sobre coisas muito engraçadas. As duas riam muito, o dia inteiro. E colocou a plantinha na janela para tomar um pouquinho de sol. Isso. E aí, o que, que aconteceu com a planta? O que, que aconteceu com a plantinha? Ó, cresceu, cresceu, cresceu. Ficou gigante. Ó, ó a plantinha da Deck gigante. Ó a do Fausto, lá em cima. Isso. Porque a plantinha percebeu que tudo que ela precisava era de carinho e atenção. É isso. Arrasaram. A plantinha do Fausto, como é que tá? A planta da Débora. Agora, eu vou chamar o Tomás para contar uma outra história. E nós todos, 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 vamos interpretar a história do Tomás com o nosso objeto. Igual a Débora e o Fausto fizeram. Vamos fazer? E aí a gente vai pondo em destaque, vocês vão aparecendo aí. É, para fazer uma galeria geral. Vamos fazer todo mundo junto, tá bom? Acho que agora o Tomás fica em destaque e nós vamos todo mundo fazer junto, prestando isso. Atenção nele, é isso? Todo mundo todo vai mundo prestar junto. Atenção em mim, mas fazendo junto também, com o seu... tem um áudio aí solto. Ela tá emocionada, linda. Gente, linda. Vai lá, Tomás. Então, gente, o personagem de vocês vai ser o objeto. Então, era uma vez este objeto. Que é o objeto que vocês têm na mão de vocês. Esse objeto estava andando na rua meio cabisbaixo. Estava indo. Oi? Até que veio um carro. Esse carro quase pegou ele e conseguiu desviar. E aí ele começou a ficar, putz, o que eu preciso? Eu preciso achar alguma coisa que me dê uma animada. E aí ele foi procurar e ele foi numa loja. E na loja ele comprou aquilo que ele mais gostava. Aquilo que ele sente em todas as horas, que ele está mais para baixo, está mais entristecido. Era aquilo que sempre animava ele. E vocês sabem o que, que é isso, né? Aí ele conseguiu comprar aquilo. E aí ele foi... E ele estava muito animado depois. Aí então que ele encontrou um amigo dele. Vocês sabem qual que é o amigo dele, né? Seu objeto? Eles conversaram, conversaram. E esse amigo também estava meio para baixo. E aí eles conversaram e aí ele falou, ah, então. E eles ficaram trocando uma ideia, o amigo estava meio para baixo, passou um carro de novo. E aí, tal que, ele falou para o amigo dele, por que a gente não faz alguma coisa junto, então? Por que, que a gente não pode... pegar esse momento que a gente está, porque a gente não faz alguma coisa juntos. Eis que esses dois amigos, eles criaram uma loja, justamente uma loja daquilo que o objeto de vocês pegou para deixar eles felizes. Rolou, gente. Foi para vocês e eles ficaram felizes para sempre. Nossa, que gente concentrada, adorei. Caramba, tô muito orgulhosa. Nossa, todo mundo tá feliz. Que lindo. Foi lindo.
Tomar, se quiser, tá? Pessoal. Oi, gente, depois das duas histórias, agora vamos ouvir o que o Tomás tem para falar para a gente. Júlio César, fecha um pouquinho para a gente escutar, isso. Júlio César ficou muito animado com o personagem muito, dele, muito, né? Ele adorou. Mas, pessoal, vocês viram quanta coisa dá para a gente pensar a partir do objeto? E o objeto não precisa ser só um objeto que tem aqui, por exemplo, tem uma garrafa. A garrafa não precisa ser só uma garrafa. A garrafa pode ser uma personagem de uma história. A garrafa pode contar uma história pra gente também. Foi mais ou menos o que a gente fez hoje, ó. Jaqueline tá com a máscara dela. A máscara dela aqui. O V de vivência. Então, a gente pode ter várias histórias que esse personagem, que é esse objeto, que pode ser um personagem, conta pra gente. E isso é uma coisa que a gente pode pensar para os próximos, nossos próximos encontros, que é como construir esse personagem. Quem que é esse personagem? Por exemplo, o Gustavo com o controle dele. O que o controle é? Qual que é o personagem? Ih, esse mesmo, Gustavo. Deixa eu até botar você. Isso. O que, por exemplo, não precisa responder agora, mas até para a gente pensar, o que o controle pode ser um personagem? Qual personagem pode ser o controle? Qual que é a história do controle? Será que quando ele vai comprar alguma coisa que ele faz ele feliz é um videogame? Será que é uma pilha que deixa ele mais com mais energia? Enfim, acho que é um exemplo para a gente poder pensar para os nossos próximos encontros, a gente vai construindo esses personagens. Larissa, Fausto, alguma coisa que vocês querem colocar? É isso mesmo, gente. Tudo que o Tomás falou é o que a gente queria que vocês começassem a pensar. E também é legal, uma coisa para a gente pensar é que quais as maneiras que a gente tem de contar diferentes histórias. A Larissa contou uma história, o Tomás contou outra. Eram histórias completamente diferentes. E aí, para isso, a gente teve que fazer coisas diferentes também. Uma hora a janela, uma hora o sol era isso aqui. A gente pode usar objetos aqui de várias maneiras para contar várias histórias. Então, ó, fiquem preparados que nas próximas aulas a gente vai usar mais objetos. Tá? Nos nossos próximos encontros, a gente vai usar outros objetos. Então, antes do encontro, já deixa uma preparadinha, alguma coisa aí para a gente poder usar durante as oficinas, beleza? Bora, pessoal! Então, muito feliz com vocês, viu? Obrigada por hoje, foi incrível tudo que vocês criaram. Agora é hora da festa, né, Mar? Agora pode abrir o áudio e fazer barulho! Júlio! Tchau! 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 Tchau